eu não acho é? que o lance do podcast ele eu acho que a pandemia ela foi um solo fértil pro podcast tá ligado é. porque eu muita gente mano meu e-mail só tem convite para podcast <laughs> tá ligado <laughs> tipo todo mundo me chama para podcast só que é, todo eu mundo cara tá eu, eu tipo eu não quero ir em nenhum lugar me divulgar eu não quero ir num lugar eu não tô fazendo nada para ir lá e é. falar ó oh, tem Acessa, meu compra meu livro, compra meu álbum. Não que tenha algo de errado nisso. Muito pelo contrário. Mas eu só gosto muito de conversar, cara. Eu gosto muito de conversar. Não é, não é por promoção, até porque poucas coisas que eu faço são por autopromoção. Assim, porque eu não tenho muito essa visão do, do empreendedor. empreendedor. Zero. zero, cara. Zero. Eu, também. E eu sou um palerma nesse sentido. Mas eu gosto muito de conversar. E as pessoas... Ou a interação social tanto quanto a arte e elas podem se misturar, elas são muito fundamentais pro, sabe, essa essa romantização do viver sozinho, não. do ser independente, tipo, é lógico que é bom você saber se virar. Mas cara, a humanidade não foi feita para viver sozinha, É cara. que a individualidade, o pessoal entende como individualidade, ela não tá acima ou abaixo do viver em grupo. Uhum. Ela só é um é, aspecto. Ela coexiste com o ela. Ela coexiste. Em grupo. Eu sou muito individual, eu gosto de ficar sozinho. É, eu também. Eu gosto de ter minhas coisas, é, eu não me vejo morando com outra pessoa. Eu não. Tá ligado? Tipo, eu não. Mas eu, cara, se eu pudesse todo dia eu chamava um amigo pra ir na minha casa. Exatamente. Sabe? E é isso que eu faço em podcast assim, eu venho trocar ideia com uma pessoa que eu gosto, que eu sei lá, que eu vou chegar lá e que eu tenho, sabe, interesse em trocar, literalmente trocar ideias com Mas essa sabe, pessoa. Mas sabe o sabe? Que, que é o podcast? É a conversa em volta da fogueira dos, dos caras Sim. antigos, cara. É, é cara. Sabe aquele tipo... negócio, tipo, não tinha televisão, não tinha rádio, não tinha nada, reunia a tribo lá, em volta da fogueira, uns caras contavam as histórias dos antepassados, outros contavam o que tá acontecendo, a caça como foi, não sei o quê, e os caras viviam assim, cara. É. Era passado, o conhecimento era passado assim. Nós somos os nossos instintos primitivos com glitter, eu gosto de falar isso. <laughs> Por que o glitter? Porque isso é aqui o... é glitter. Isso aqui é, é, perfuma é perfumaria. Firmaria, o cenário. Se você o for microfone. pegar uma fogueira e dois caras falando. Uh, uh", isso aqui é. É, é exatamente <laughs> é o, é o... isso perfumado, tá é. ligado? <laughs> tipo, até o. É... Cara, é. Ai, caralho. Puta <laughs> que parar, eu me seguro que eu vou ficar louco. Cara, vamos lá, é pra pirar, velho. Não, tipo, porque. Cara, eu. Como eu tenho muito contato com música e tal, eu vejo muitos debates sobre o que que. É, né? É porque. Ah, porque o funk é uma merda, porque a letra não fala nada que vai agregar na sua vida e é. tal, não sei o quê, ou porque ou não sei quem, é uma música, mas e a letra? Ou, mas eu não entendo nada do que esse cara tá cantando? Cara, você tem certeza que você não entende nada do que tá acontecendo ali? Porque eu acho que dá pra entender. Porque eu acho que a música não fala só através da letra. Claro que não, cara. A música não fala só através se da letra. Se não, só uma batucada, só um, uma percussão, não, não afetaria seu corpo, inclusive fisicamente. Porque cara, você sente a onda. Mas escola no de seu samba, corpo. aquela porra não tá é. gritando pra você? Tipo, não tá falando várias é. coisas? É. Tipo, se você for converter isso em palavras, talvez você não consiga. Mas isso não importa. Porque o que, que são palavras? O que, que é falar? São palavras misturadas. Tipo, como é que você explica o significado de uma palavra? O que, que é uma cerveja? Uma cerveja é uma união de um trigo com um fermento. Mas o que, que é fermento? E você usa sempre palavras é. para explicar o que, que são palavras. É. E no fim são tudo só palavras. E, e existem várias outras maneiras de, sabe? De se expressar, né? Porque a, a, a língua é uma forma de expressão. Claro. Assim como é uma pintar imagem, uma parede. É. Assim como é tocar um batuque. Assim como é fazer uma batida, sabe? Uhum. Então, eu acho que... É legal a gente tentar enxergar as coisas de outros pontos de vista, assim, tipo, que. Cara, que mostram pra gente que. Que é o podcast, né? É o seu É, você ouvir... Porque, tipo, eu não acho que dois Neandertais conversando numa fogueira seja menos podcast do que o que a gente tá fazendo agora. Claro que não, claro que não. Mas uma pessoa que diz que uma música que não tem letra ou que a letra não fala nada que vai agregar espiritualmente na vida dela não é música, ela pode pensar assim. Sim. Entendeu? Eu, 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 eu não, não tô falando Eu não quero cagar a regra é, aqui, mas é... é. é não, não me parece fazer muito sentido, sabe? É, eu acho engraçado. Posso fazer até em forma de piada, falando que funk não é música, uh -huh. que não sei o quê. Mas no fundo a gente sabe que, cara, tudo que tem um público, que tem gente que gosta, ele tem... Esse eu tipo... acho que não cabe ao indivíduo determinar o que, que é cultura o outro... ou não. É. Porque o que é cultura ou não, para mim, é bem binário, assim. É tipo... Que o funk é cultura é um fato. É. Você pode não gostar? Claro que você pode. Não tem nada a ver com gosto, né? Não tem nada a ver com gosto. Mas é. ele você vai falar que o funk não é cultura? Não é da nossa cultura? É. Ele é o quê, então? É. Tipo, você tá negando um fato, tá ligando? E outra, é, todos os, os estilos musicais, na época também, eles eram tratados como funk. O rock, quando surgiu, era a mesma coisa. Ah, isso não é música, isso é, é simples. O... o... O punk, né? Mais ainda, só tem três acordes, não sei o quê. Então... Cara, eu gosto muito dessas bandas que. Eu é... É, é sou um, um tapa na cara das pessoas que só enxergam esse, esse aspecto da vida, sabe? Que tipo... o, virtu... o virtu...